Fala pessoal, o vídeo de hoje é sobre o Batocera 5.20. Os principais destaques são o emulador do Nintendo 3DS, suporte ao controle do PlayStation 4, atualização de todos os cores libretro e também suporte ao WHD Load do MBelly, que é o emulador do Amiga. Irei apresentar agora o Nintendo 3DS, onde testarei um jogo Puzzle Bobble Universe. E já dá pra perceber que tem queda de FPS. Você percebe ligeiramente uma lentidão no sistema, mas porque o Citra ainda é muito recente, pessoal. Em breve, com certeza, vão estar melhorando no emulador. Então temos que aguardar. Eu até iria mostrar o Amiga, porém, o WHD Load ainda não está funcionando adequadamente. Ele está entrando na tela de boot e não sai disso. Já foi reportado para os devs e eles estão analisando esse caso. Bem, espero que tenham gostado do vídeo. Abraços!